Vamos lá. Atenção para a ratoeira. Vai lá. Vamos ver a vela? Vamos. Nossa, muito barulho? Porra! Vela meio nova, né? Tá meio tá molhadinho e tá pretinho no meio. Pode ir que não tem. Tá legal, né? Tá. Viu andar? Não. Ih, então vou pegar do tempo agora aqui. Vou pegar agora. 44. Olhando a cor da vela. A operação tá. É, gasolina, né? Tá sempre bom, né? Tá sempre bom. Pegou um calendário pra tirar tempo? Vou pegar agora. Não, tá bom. Pera aí. Tá filmando ainda? Vai. Thank you.
para... Ô, piloto!